Bom dia, pessoal. Eu vou aqui no Águas de Nova Friburgo para poder pagar uma conta que eu esqueci de pagar e eu não tenho mais a conta. Então eu tenho que pegar a segunda via antes que eles cortem a água do lado de casa. E hoje também a gente vai lá conhecer o Atacadão, gente, ver os preços daqui. Se são baratos igual o do Atacadão de lá. Aí vamos ali para eu ver se eu consigo pegar essa conta, que eu tenho que pagar o mais rápido possível. Vocês acreditam que eu fui pegar a conta para pagar e já tinha pago? Eu devo ter pago antes de mudar e esqueci. Acredita que eu já tinha pago? Eu tava preocupada com isso, gente. Já tem assim umas 2 semanas. E agora fui ali, aí a moça falou assim: "Ai, deixa eu entrar que aí eu já posso tirar a máscara." "Não, só tem essa aqui." Aí eu falei assim: "Mas e a do mês anterior? Ela já tá pago?" Ela foi, me mostrou na tela, tudo pago. Eu lá, devo ter pago então, esqueci. Então por isso que eu não achei a conta. Porque quando eu pago a conta, eu coloco na pasta de contas pagas. Então eu não achei ela porque ela deve estar lá. Inclusive, vou chegar em casa e vou dar uma conferida. Mas estava lá, pago. Eu, hein? Pessoal, agora a gente está chegando aqui num lugar que faz alinhamento, balanceamento de pneus. A gente fez, não tem 2 meses, eu acho, que a gente trocou esse pneu. No máximo 3 meses. E a gente sentiu na estrada ele trepidando um pouco. Então a gente vai trazer aqui para eles fazerem uma revisão. Pronto, pessoal, com o carro tá tudo resolvido. Agora a gente tá chegando aqui no Atacadão, que também não é longe de casa. Que foi feito muito rápido. Muito rápido, gente, sério. Vocês lembram quando eu comecei a mostrar, né? Poucos meses já tá pronto e funcionando. Aí agora a gente vai entrar aqui para ver os preços. Ó, aqui é a entrada. Já estamos funcionando. Muito bonito. Gente, bonito é. Muito bonito. Baixinha de São João, cadê? A caixa de som. Ai, meu Deus, vai dar direitos autorais, corre. Gente, como todas as lojas do Atacadão, mantém um padrão, né? Agora eu quero ver uma coisa, o desodorante. Lembra que a gente comprou por R$ 9,98? Mas depois aumentou lá, né? Porque é promoção. Então o desodorante tá o mesmo preço. Bom, eu acho que deveria regular preço, mas o pessoal daqui tá falando que é caro. E eu achei tão barato. Gente, eu vou comprar um creme para pentear para as meninas, porque eu esqueci o creme para pentear, eu só trouxe creme para cachos. E eu quero fazer um penteado hoje. Ah, esse da Salon Online é muito bom. Coco. Ó, quanto tá? R$ 10,98. A gente vai ver se faz o cartão. Ah, tem outros aqui mais em conta. Ai, que lindo, tem da Novex. Novex então é ótimo. Cabelos porosos e sem brilho. Da Manu, o cabelo da Manu é muito ressecado. Da Rebeca não, da Manu é muito seco. Ixi, a gente escutou uma mulher falando que lá no Serra Azul isso aqui tá R$ 4,99. Serra Azul realmente arrasa, gente. Serra Azul, mercado assim, fora do normal. Tanto que ele aqui na cidade lidera. E nem sempre foi assim. Ó, tô achando tudo mesmo preço. Tem que ver alguma coisa que a gente comprou lá. Vamos lá ver a água. É você, água? A gente só comprou muita água. Água. Aqui a água não deve ser tão barata, não. Que aqui quase ninguém compra água. Aqui as pessoas não têm mania de comprar água. De tomar essas águas de galão, essas coisas. A gente tá procurando a água de 99. Qual que é a marca? Eu lembro a marca, se eu ver. Fiz alguma Claríssima. Não tem a marca. Não tô achando a marca de água lá que a gente compra por 99. Deve ter marca de E lá. olha os preços daqui, como é que são bem mais altos. 1,89, 1,99, 1,59. 1,85, lá era tudo 1,29, tinha de 99. É, água que não dava pra comprar, não. Ó,
batata pré-frita, que é linguiça, tudo vendendo no caixote. Aqui é hambúrguer. Aqui é filé de peito. Nossa, olha. 213 cada caixa. Aqui é filé de peito sem osso também. Isso é filé sem osso, né? Aqui tem frango a passarinho. Olha quanto que é a caixa. 128. Pois é, eu quero ver a manteiga, que eu achei cara lá. Ó, o mesmo preço que lá, R$5,99, mas lá no Serra Azul é R$4,99. Ih, se continuar assim, o atacadão não vai vingar aqui não. É porque o Serra Azul tem preço muito bom. Deixa eu comprar um danoninho para as meninas. Ó, isso aqui tá regulando o preço quando Serra Azul. Gente, leite fermentado é muito bom. Nossa, isso aqui tá barato, ó. Isso aqui tá barato, amor? Não. R$2,05. Brasil. Também não conheço essa marca, não. Mas às vezes são marcas que não são conhecidas na cidade. E aí eles estão trazendo pra cá. Esse aqui tá R$2,99. Ah, vou pegar um danone ali pras meninas. Ai, olha que bonitinho as coisinhas, tudo cortadinhas vendendo. Que isso? Queijo provolone. Ai, que delícia. Muito bom omelete com queijo provolone. Mortadela, mortadela. Ai, um pouco de mortadela agora caía bem. A arrumação daqui é igual de lá. É igual, não é? A casinha ali, aí logo ali o leite, uma faixa com panetone, só que a ovo logo ali e o parece que a gente tá no mesmo. Parece que a gente tá no mesmo. Parece que a gente tá em São Paulo. É, a arrumação é a mesma, pro filho. É um padrão direitinho. O tamanho também, como eles fizeram aqui do zero, do tamanho que eles queriam, eles devem fazer o mesmo tamanho. Aí eu sou louca ter errado. Engraçado que lá em Guarulhos é bem maior, só que o atacadão é do mesmo tamanho que o daqui. Olha o estoque. Tem. Lá tem, eu vi. Olha, cafeteria. Tem um monte de suco, salgado, torta. Muito show. É, eu acho que o preço tá regulando com o de lá, não tá? Tá. Essa maionese mesmo aí. Parece que ela é maior, não parece? Tamanho família. Ah, então tá bom. Ela é maior, bem maior. Porque se fosse o tamanho normal por R$8,99, não tava barato não. Gente, outra coisa diferente que a gente reparou aqui, que já tinham falado e eu não tava nem acreditando, é que aqui é 20 centavos por sacola. Eu falei, não deve ser assim não, deve ser 20 centavos, você pode... É uma taxa que você pode usar quando a sacola precisar. Não, é 20 centavos por sacola. Ela falou, vai querer sacola? Aí o Johnny falou, é 20 centavos, né? Ela falou, é. Aí eu falei assim, mas é 20 centavos por sacola? Ela falou, é. Não, a gente leva na mão mesmo. Daí a gente trouxe as coisas na mão mesmo. Eu, hein? Estranho, imagina a pessoa fazer uma compra grande e tal e ter que usar um monte de sacola. Eu sei que é pra incentivar as pessoas a usarem sacola retornável e tal, mas sei lá, sai meio caro, né? Mostra como é que o atacadão mudou o trânsito da cidade, até sinal novo. É, mudaram os sinais aqui, botaram um sinal aqui, botaram um sinal aqui que não tinha. Aquele sinal lá da frente tá um pouco diferente. Tem ali pra trás também um monte de modificação de placa, de coisa. Mudaram ponto de ônibus, fizeram um ponto novo. Na verdade não tinha, né? Não tinha. É, tinha, mas não, quase não, nem era considerado, mas era um ponto. E pra cá também, do lado de cá, fizeram um ponto novo, que eu acho que é aqui. É aqui. É atrás? É aqui, é. Lá. É ali pra trás. Fizeram um monte de modificação aqui pra ficar fácil de entrar e sair. Então, pessoal, resumindo o que eu achei do atacadão, é que ele é um aqui de Friburgo, né? É que ele é um mercado bom para comprar no atacado, porque tem muita coisa que comprando vários quilos sai mais barato, algumas coisas saem o mesmo preço. E as outras coisas eu achei o preço bem parecido dos mercados, assim. Não vou dizer o Rexona. Rexona, ele tava aqui, quanto? Era R$13, alguma coisa assim? No mercado é R$13 do pequeno. Então tem algumas coisas nele que são baratas, assim, o negócio é procurar. E tem alguma coisa neles que são mais caras do que no mercado que eu tô acostumada aqui. Mesmo fora de promoção, tem coisa igual a margarina, que é R$5 aqui no mercado e lá tá R$6. Margarina é R$5? Bom, não fui esse dia ver, né? Se aumentou. Mas sempre teve 5
mesmo fora de promoção. Então é uma coisa que o atacadão tá mais caro. Tem outras coisas lá que eu também sei o preço, que nem na promoção tá mais sai mais barato do que o que tá no atacadão. O negócio é procurar preço. Cheguei nessa conclusão. Inclusive, pensando nisso, lá em São Paulo, quando eu voltar, eu vou dar umas olhadas em alguns mercados. Vocês me sugeriram vários mercados que tem lá em Guarulhos. Eu vou dar uma pesquisada, porque não adianta eu ficar comprando só no atacadão, achando que é mais barato e nem passar por aí para poder pesquisar. Não é isso, gente? Então vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo e até a próxima. Ai, sabe o que eu vou fazer? Eu vou ver aqui na minha pasta de contas se eu paguei mesmo. Deixa eu botar isso aqui. Vou pegar aqui a minha pasta de contas, que é esta aqui. Ó, tem cartinha também que eu ganhei. E nessa divisória aqui eu boto só conta de luz e água, nessa aqui. Deixa eu ver se eu acho a conta de água aqui. Ah, eu acho que é essa aqui. Que tá, botaram até na chuva, tá toda amassada. Não, não é essa aqui não. Não é essa. Tô entendendo mais nada, porque lá tá dando como pago. Se não tiver pago isso, aí depois cortar minha água. As crianças estão lá em cima fazendo farra, gente. Não liga não. Ai, gente, não achei. Também não procurei de uma por uma, porque tem muitas, ó. Deixa eu mostrar. Tem muitas, ó. Tem que olhar mês por mês qual que é. Mas a moça lá disse que tá pago, né? Ah, já sei o que eu vou fazer. Vou olhar no meu celular, porque eu sempre pago pelo internet banking. Se tiver pago, eu vou ver. Gente, eu vou abrir aqui. Se não tiver, se eu não achar aqui, eu acho que não é porque não tá pago, não. Eu não lembro de ter pago. De repente eu paguei. Deixa eu ver aqui. Ah, paguei. Achei aqui. Paguei antes de me mudar. 2 dias antes. Cara, eu jurava que eu não tinha pago isso. Que doideira. E fui lá eu pagar de novo. Ainda bem que a moça puxou lá. Ai, ai, ai. A conta foi de 111,26. Eu ia lá pagar de novo. Ainda bem que não precisou. Nem pra eu ver aqui, é porque eu tinha certeza que eu não tinha pago. Não tinha dúvida. Eu tinha certeza que eu não tinha pago. Aí chegou lá, apareceu os meses assim: novembro, outubro, setembro, tudo assim, pago, pago, pago. E dezembro em aberto, porque dezembro ainda não venceu. Aí eu, ué. Será que eu paguei então? Eu não tinha assim dúvida, eu tinha certeza que eu não tinha pago. Aí vim com isso na cabeça, ó, já tinha pago, que doideira. Aí agora eu vi que paguei mesmo. Então é isso, gente. Beijo. Até a próxima.